Salve, rapaziada do canal Rap de Favela. Leandro, meu avô, é o seguinte, rapaziada. Segunda-feira, eu acho que foi segunda-feira. Então, segunda-feira eu tinha lançado o som do dia, tá ligado? Eu ia lançar o do inscrito lá, do inscrito aí do canal. Só que a minha internet caiu. Mas a minha internet nem agora mais caiu. Voltou só ontem, 9 horas da noite. Foi osso, meu irmão. Mas aí então, rapaziada, vamos reagir aqui hoje, tá ligado? E vou lançar aí no canal, beleza? O link do som tá aqui na descrição, corre lá, dá uma ajuda pro moleque. Maridex, eu acho. Maridex. Acho que é isso aí. Mano, desculpa se eu errei teu nome, mas eu sou ruim de letra, entendeu? Eu sou analfabeto, certo? Mas aí, eu não sou analfabeto não. Mas aí, você me perdoa. Acho que é Ansu Fati o nome do som, tá ligado? Vamos reagir ao som do menor, do moleque aí, tá ligado? Do parceirão aí. E vamos falar o que a gente achou no final, beleza? E é isso aí, rapaziada. Bora dar uma força pro menor aí. E valeu. Todos entro na nave. Vou me cobrir de Versace. Jovem caro, mano, me chame de Ansu Fati. Fuck my pink pussy. Eu sigo calmo pela estrada, sabe, eu não tô ligando pra nada. Eu sigo calmo na madrugada. Minha Glock tira e te dou rajada. Tô com aqui no meu kit, mas eu não me iludo com essa roupa de Cristo. Esse é, mano, tudo tilt, fugindo enquanto eu tô perseguindo o beat. Minha meta é uma só, melhoria pra família, um mundo melhor. Eu nunca me sinto só, eu do lado preparado para o pior. Eu sigo calmo, você sabe. Todos entro na nave. Vou me cobrir de Versace. Jovem caro, mano, me chame de Ansu Fati. Pra quem sempre duvidou, vai bater cabeça ouvindo essa no meu chão. Pra quem sempre acreditou, boto do meu lado só os verdadeiros. Eu tô estourando essas caixas, do meu lado só os faixa. Vou sempre buscar minha falha, fala mal, invejoso sempre olha e baba. Dou sangue nisso aqui, sangue eu vivo dessa porra, eu posso sentir. Eu nem posso dirigir, pulo na Ferrari pra gravar esse clipe. Me jogo na multidão, eu tô sem coração, congelei nesse cordão. Não escrevo esse refrão, tô derramando lágrimas roxas no chão. Então é isso aí, rapaziada, tá ligado? Somzão aí do menor aí, mano. Do cara aí, pô. Brabão demais o beat, tá ligado? E, mano, essa capinha aqui desse desenho aqui maneirinho, mano. Achei brava demais, tá ligado? Pô, mandou. E música também, mano. Na moral, velho. Mandou demais também, tá ligado? E é isso aí, mano. Corre atrás do teu sonho, tô correndo atrás do meu aqui. E com fé nós alcança, certo? E é isso aí, rapaziada. Esse aí foi o som do inscrito aqui do canal, né? Que esse cara é meu inscrito, mas tá tudo bem, mano. E, tá ligado? Se inscreve no canal aí, compartilha o canal, ajuda nós a crescer, beleza? E vai lá no canal do maninho aí, tá ligado? Ajuda o maninho aí no canal dele, beleza? E é isso aí, rapaziada. O link do som tá aqui na descrição. E fé, tropa. Vapo.